Pequeno Valente, o Solo Mini 8. A Solo é uma empresa nacional, fica localizada em Brasília, e produz amplificadores valvulados. No caso, amplificador valvulado, porque, por enquanto, esse aqui é o único produto da linha, mas isso vai mudar em breve com vários projetos novos. Tive contato com o Felipe Carneiro, abraço Felipe, é o cara que está à frente do marketing da Solo, e tem muita coisa legal vindo por aí. De qualquer forma, vamos falar um pouquinho do Mini 8. O Mini 8 é um cabeçote 100% valvulado, ele tem apenas 8 watts de potência, o que torna ele ideal para praticar em casa, para dar aula e para pequenas gravações, onde o volume é um problema, você consegue tirar sons bem legais com volumes bastante cristãos. Ele possui dois canais, um canal limpo com botão de volume apenas e um canal sujo com ganho, volume e equalização, né? Grave, médio e agudo. Aqui está o controle de liga e desliga e stand-by. Aqui atrás você tem um diferencial do amplificador, que é o loop de efeitos. Eu não conheço nenhum amplificador abaixo de 15 watts ou 20 watts que tenha loop de efeitos, o que te permite colocar qualquer tipo de delay, reverb ou pedal que você quiser após a sessão de distorção do amplificador. Ele é bivolt, 110 ou 220, aqui está a entrada do cabo de força e duas saídas, uma de 4 ohms e uma de 8 ou 16. Recomendo-se usar 8, porque 16 vai cair a potência dele à metade. De qualquer forma, ele se encaixa muito bem com qualquer caixa que você tenha. E a entrada de foot switch. Esse amplo ele vem super completo, ele inclui o foot e o cabo do foot switch para você comutar os canais à distância. Além do foot, ele vem com um bag maneiríssimo para você carregar o seu Mini 8, o foot e o cabo de força que está incluso com ambos as pinagens, tanto a padrão brasileiro novo quanto o padrão americano antigo. E ainda tem esse bag aqui na frente para você carregar mais o que você quiser. Ele é tudo dividido aqui dentro. Um compartimento grande para o Mini 8 e dois menores para você carregar os seus acessórios. Bem, vamos ao que interessa. Qual é a timbragem desse amplificador? O que eu reparei é que ele tem um som bastante americano, pro lado americano do espectro. Ou seja, estamos falando de marcas como Fender, Mesa e Matchless, né? Não vamos também nos ater muito a modelos porque ele tem um som bastante próprio, apesar de remeter bastante a essa escola de amplificadores que eu mencionei anteriormente. Os dois primeiros exemplos, o que acabou de tocar e o que vai tocar em seguida, mostram com duas guitarras de madeiras diferentes, a primeira de Alder e a segunda de Mogno, como que esse canal limpo, setado para ficar bastante limpo, e o canal 2, setado para um overdrive bem leve, se comportam. É muito legal ver como a troca entre os canais, ela é muito natural, e os dois sons se complementam muito bem para situações em que você precisa de um limpo e de um crunch leve. Uma guitarra com um captador passivo, porém com eletrônicos ativos. Essa guitarra é minha Eric Clapton 1989. Ela tem um mid boost que eu aciono no meio do exemplo para mostrar como esse amplificador ele se comporta sendo empurrado por um boost de volume bastante grande. Thank you.
Eu saturei o canal limpo com volume no máximo e setei um canal 2 com uma regulagem de médio ganho para mostrar como que você pode usar esse amplificador para ter um som sujo e um som ainda mais sujo, ou seja, em oposição a um som limpo e um som levemente distorcido. Som uma base de heavy metal, eu coloquei uma regulagem de alto ganho no Mini 8 para vocês verem como é que ele se comporta numa regulagem em que você precisa de sonoridades mais modernas, com um corte um pouco mais acentuado nos médios. Em loop de efeitos, eu não poderia deixar de fazer um exemplo utilizando um delay, um alter ego da TC Electronic no loop, com uma simulação de delay analógico, para vocês verem como é que ele se comporta numa regulagem de solo. Nesse caso, eu coloquei o médio no máximo e cortei bastante o agudo para ter aquela sonoridade cremosa de guitarristas como Andy Timmons e como Jeff Beck e essa galera aí que curte um som mais aveludado. Foi o demo e review do Mini 8 da Solo. Eu espero que tenham gostado. Considerações finais. Eu não tenho o que falar nesse amplificador. Eu amo ele de paixão. Quando ele chegou aqui em casa, eu fiquei basicamente 2 semanas sem ligar o meu Rivera, porque o meu Rivera tem 100 watts e é meio impraticável usar ele dentro de um quarto, num apartamento, especialmente quando você tem vizinhos e você quer manter a paz com a vizinhança. É importante ser pacífico com seus vizinhos. Para esse vídeo, eu usei apenas um microfone, que é o SM57. Ele tá microfonando uma caixa 1/12 também da Solo, chamada Solo Box 1/12. Que é que está disponível no site dele junto com o Mini 8, né? Ela vem equipada com um alto-falante que na teoria eu não curto muito, que é o Eminence Legend GB128. Porém, eu tenho que admitir, por uma configuração de uma caixa 1/12 bem pequena e uma microfonação desse tipo, eu consegui tirar sons bastante legais. Então, né, nada como viver e quebrar a cara. Sempre bom quebrar a cara, a gente acaba aprendendo bastante. Se você curtiu esse vídeo, não se esquece de clicar em curtir, se inscrever no canal, compartilhar com os amigos, adicionar o vídeo aos seus favoritos e me dizer aqui embaixo nos comentários o que você achou. Quaisquer críticas ou sugestões são sempre bem-vindas. Um forte abraço ao Felipe Carneiro da Solo, que se mostrou um grande parceiro da Outback Expo Music, e até a próxima. Forte abraço.